Um foco de incêndio que teve origem às margens da BR-364, próxima à chegada de Ouro Preto do Oeste, na curva onde ficam as encostas do Morro do Parque Chico Mendes, formou uma corrente de fogo que avançou para a vegetação seca da Unidade de Conservação Ambiental e uma coluna de fumaça cobriu toda a área neste final de semana. O fogo começou em uma chácara com dois barracos abandonados, próximo ao viveiro 1º de maio, e rapidamente se alastrou na região de mata do Morro Chico Mendes. Vários órgãos trabalharam incansavelmente para conter as chamas, sendo eles Corpo de Bombeiro, Chacareiros Voluntários, Associação de Voo Livre, Brigada do Ibama de Porto Velho e também Bombeiros Civis. A ação já tem duração de 72 horas. A Prefeitura da Estância Turística de Ouro Preto do Oeste, através da Seminfra e Divisão de Meio Ambiente, enviou várias equipes de caminhões-pipa para auxiliar no combate aos focos de incêndio. Os chacareiros e sitiantes, que residem próximo às encostas das reservas do INPA, CEPLAC e do Morro Chico Mendes, têm consciência ambiental do risco que o incêndio oferece nessa época de seca. Os mais antigos já fizeram treinamento e são voluntários em situações de surgir fogo nas áreas secas. Somente na tarde de domingo, o incêndio foi controlado com o esforço de todos os envolvidos na ação, principalmente as equipes das associações de voo livre, que trabalharam desde quando identificaram os primeiros focos de incêndio nas imediações do parque. Mais de 130 pessoas atuaram nessas últimas 72 horas para evitar que o ponto turístico da região central do estado virasse em apenas cinzas. De certa forma, as causas do incêndio ainda são desconhecidas, mas ao que tudo indica é que seja uma ação criminosa.